Custo. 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 Aeroporto. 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 Adormecido. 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 Sugerir. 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 Trem. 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 Coração. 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 Banheiro. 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 Suponha. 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 Apesar. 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 Portátil. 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 Custo. Custo. Aeroporto. Aeroporto. Adormecido. Adormecido. Sugerir. Sugerir. Trem. Trem. Coração. Coração. Banheiro. Banheiro. Suponha. Suponha. Apesar. Apesar. Portátil. Portátil. Língua. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Borda. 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 Relatório. Relatório. Relatório.
Relatório. Grama. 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 Ladrão. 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 Desaparecer. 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 Metade. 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 Castanho. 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 Aumentar. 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 Língua. Língua. Tremor de terra. Tremor de terra. Borda. Borda. Relatório. Relatório. Grama. Grama. Ladrão. Ladrão. Desaparecer. Desaparecer. Metade. Metade. Castanho. Castanho. Aumentar. Aumentar. Bandeira. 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 Dinheiro. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Rota. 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 Pavimentar. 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 Sujo. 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 Sempre. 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 Presente. Presente.
presente, presente, calma, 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 arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo, bandeira, bandeira, dinheiro, dinheiro, por cento, por cento, rota, rota, pavimentar, pavimentar, sujo, sujo, sempre, sempre, presente, presente, calma, calma, arma de fogo, arma de fogo, independência, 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 movimento, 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 voar, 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 remo, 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 instrutor, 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 perdoar, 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 proteger, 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 desolado, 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 perfeito, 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 média, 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 independência, independência, movimento, movimento, voar,
Voar. Remo. Remo. Instrutor. Instrutor. Perdoar. Perdoar. Proteger. Proteger. Desolado. Desolado. Perfeito. Perfeito. Média. Média. Pesado. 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 Compromisso. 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 Dificilmente. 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 Pintura. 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 Maravilha. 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 Desejo. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Golpe. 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 Perder. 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 Rezo. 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 Pesado. Pesado. Compromisso. Compromisso. Dificilmente. Dificilmente. Pintura. Pintura. Maravilha. Maravilha. Desejo. Desejo. Em vez. Em vez. Golpe. Golpe. Perder. Perder. Rezo. Rezo.
prisão, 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 já, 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 já. Dieta, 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 dieta. Humano, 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 humano. Jato, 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 jato. Rapidez, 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 rapidez. Imperador, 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 imperador. Ainda, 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 ainda. Tambor, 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 tambor. Canguru, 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 canguru. Prisão, prisão, já, já, dieta, dieta, humano, humano. Jato, jato, rapidez, rapidez, imperador, imperador, ainda, ainda. Tambor, tambor, canguru, canguru, calendário, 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 calendário. Formato, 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 sino, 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 sino. Lento, lento, lento,
lento, cartão postal, cartão postal, cartão postal, experimentar, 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 sorte, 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 petinho, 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 separado, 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 capacete, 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 calendário, calendário, formato, formato, sino, sino, lento, lento, cartão postal, cartão postal, experimentar, experimentar, sorte, sorte, petinho, petinho, separado, separado, capacete, capacete, abaixar, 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 conquistar, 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 lugar algum, lugar algum, lugar algum, lugar algum, verifica, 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 revista, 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 distância, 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 pagar, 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 demora, demora,
Demora. Demora. Completo. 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 Especial. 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 Abaixar. Abaixar. Conquistar. Conquistar. Lugar algum. Lugar algum. Verifica. Verifica. Revista. Revista. Distância. Distância. Pagar. Pagar. Demora. Demora. Completo. Completo. Especial. Especial. Estragar. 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 Roubar. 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 Honesto. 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 De repente. De repente. De repente. De repente. Científico. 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 Barco. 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 Abaixo. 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 Geral. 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 Certamente. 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 Cisne. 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 Estragar. Estragar. Roubar. Roubar. Honesto.
honesto, de repente, científico, científico, barco, barco. Abaixo, abaixo, geral, geral, certamente, certamente, cisne, cisne. Cultura, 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 haja, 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 haja. Vidro, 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 pena, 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 pena. Produzir, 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 difícil, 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 difícil. Aguarde, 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 corredor, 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 corredor. Nacional, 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 gordura, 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 gordura. Cultura, cultura, haja, haja, vidro, vidro, pena, pena. Produzir, produzir, difícil, difícil, aguarde, aguarde, corredor, corredor. Nacional, nacional, gordura, gordura,
Deus. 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 Verdadeiramente. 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 Poucos. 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 Estátua. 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 Pipoca. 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 Organização. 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 Tratar. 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 Fonte. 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 Personalizadas. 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 Cansado. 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 Deus. Deus. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Poucos. Poucos. Estátua. Estátua. Pipoca. Pipoca. Organização. Organização. Tratar. Tratar. Fonte. Fonte. Personalizadas. Personalizadas. Cansado. Cansado. Cérebro. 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 Cadeia. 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 Oriental. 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 Espelho. Espelho. Espelho.
espelho, acreditam, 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 nem, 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 realizar, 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 entre, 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 estilo, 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 contagem, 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 cérebro, cérebro, cadeia, cadeia, oriental, oriental, espelho, espelho, acreditam, acreditam, nem, nem, realizar, realizar, entre, entre, estilo, estilo, contagem, contagem, de madeira, de madeira, de madeira, de madeira, milha, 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 fundição, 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 amizade, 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 lixo, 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 túmulo, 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 voz, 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 mundo, mundo,
Mundo. Mundo. Comemoro. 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 Objeto. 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 De madeira. De madeira. Milha. Milha. Fundição. Fundição. Amizade. Amizade. Lixo. Lixo. Túmulo. Túmulo. Voz. Voz. Mundo. Mundo. Comemoro. Comemoro. Objeto. Objeto. Aconselhar. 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 Reciclar. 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 Emprestar. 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 Operação. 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 Reunião. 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 Futebol. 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 Comunicação. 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 Capitão. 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 Largo. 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 Valioso. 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 Aconselhar. Aconselhar. Reciclar. Reciclar. Emprestar.
emprestar, operação, operação, reunião, reunião, futebol, futebol, comunicação, comunicação, capitão, capitão, largo, largo, valioso, valioso, machucar, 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 cimeira, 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 assento, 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 linha, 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 facto, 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 pia, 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 quadrinho, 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 ovelha, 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 ferramenta, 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 costa, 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 machucar, machucar, cimeira, cimeira, assento, assento, linha, linha, facto, facto, pia, pia, quadrinho, quadrinho, ovelha, ovelha, ferramenta, ferramenta, costa, costa,
Toque. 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 Cavalheiro. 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 Mistério. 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 Troca. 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 Cuidado. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Brilhante. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Pastar. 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 Sul. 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 Toque. Toque. Cavalheiro. Cavalheiro. Mistério. Mistério. Troca. Troca. Cuidado. Cuidado. Local na rede internet. Local na rede internet. Brilhante. Brilhante. Colega de classe. Colega de classe. Pastar. Pastar. Sul. Sul. Uivo. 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 Dirigir. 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 Apertar. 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 Subir. Subir. Subir.
subir, pressione, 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 cobertura, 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 impressionante, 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 silêncio, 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 discurso, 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 coro, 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 uivo, uivo, dirigir, dirigir, apertar, apertar, subir, subir, pressione, pressione, cobertura, cobertura, impressionante, impressionante, silêncio, silêncio, discurso, discurso, coro, coro, líder, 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 ficção, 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 advogado, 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 recusar, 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 proprietário, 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 asa, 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 esforço, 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 envergonhado, envergonhado,
Envergonhado. Envergonhado. Sensato. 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 Assar. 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 Líder. Líder. Ficção. Ficção. Advogado. Advogado. Recusar. Recusar. Proprietário. Proprietário. Asa. Asa. Esforço. Esforço. Envergonhado. Envergonhado. Sensato. Sensato. Assar. Assar. Construtor. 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 Acidente. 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 Nuvem. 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 Fada. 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 Tornar-se. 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 Enquanto. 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 Espero. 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 Picante. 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 Escritório. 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 Tribunal. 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 Construtor. Construtor. Acidente. Acidente. Nuvem.
Nuvem. Fada. Fada. Tornar-se. Tornar-se. Enquanto. Enquanto. Espero. Espero. Picante. Picante. Escritório. Escritório. Tribunal. Tribunal. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Truque. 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 Caro. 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 Colheita. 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 Escova. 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 Val. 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 Guerra. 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 Pirâmide. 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 Imenso. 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 Temperatura. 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 Em vez de. Em vez de. Truque. Truque. Caro. Caro. Colheita. Colheita. Escova. Escova. Val. Val. Guerra. Guerra. Pirâmide. Pirâmide. Imenso. Imenso. Temperatura. Temperatura.
Saltar. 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 Multidão. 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 Perceber. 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 Salve. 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 Braço. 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 Fantasma. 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 Café. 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 Alegre. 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 Solitário. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Saltar. Saltar. Multidão. Multidão. Perceber. Perceber. Salve. Salve. Braço. Braço. Fantasma. Fantasma. Café. Café. Alegre. Alegre. Solitário. Solitário. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Área. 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 No exterior. No exterior. No exterior. No exterior. Estrangeiro. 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 Ocidental. Ocidental. Ocidental.
Ocidental. Ávido. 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 Vento. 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 Longe. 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 Destruir. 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 Tecnologia. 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 Explicar. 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 Área. Área. No exterior. No exterior. Estrangeiro. Estrangeiro. Ocidental. Ocidental. Ávido. Ávido. Vento. Vento. Longe. Longe. Destruir. Destruir. Tecnologia. Tecnologia. Explicar. Explicar. Antigo. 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 Ventilador. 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 Queimar. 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 Vencimento. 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 Músico. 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 Máquina. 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 Experiência. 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 Caridade. Caridade.
Caridade. Caridade. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Efeito. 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 Antigo. Antigo. Ventilador. Ventilador. Queimar. Queimar. Vencimento. Vencimento. Músico. Músico. Máquina. Máquina. Experiência. Experiência. Caridade. Caridade. Ao longo. Ao longo. Efeito. Efeito. Biscoito. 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 Nervoso. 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 Empurrar. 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 Frase. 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 Estação. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Guia. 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 Cavalo. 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 Trimestre. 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 Condutor. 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 Biscoito. Biscoito. Nervoso. Nervoso. Empurrar.
empurrar, frase, frase, estação, estação, período de férias, período de férias. Guia, guia, cavalo, cavalo, trimestre, trimestre, condutor, condutor. Faço, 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 atual, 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 atual. Tempestade, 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 problema, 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 problema. Através da, através da, através da, através da, orar, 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 orar. Convite, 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 ou, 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 ou. Poluir, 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 conto, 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 conto. Faço, faço, atual, atual, tempestade, tempestade, problema, problema. Através da, através da, orar, orar, convite, convite, ou, ou. Poluir, poluir, conto, conto,
tráfego, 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 início, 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 início. Direção, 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 direção. Inteligente, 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 inteligente. Mergulho, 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 mergulho. Sobre, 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 sobre. Sinto, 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 sinto. Norte, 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 norte. Cruz, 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 cruz. Preencher, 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 preencher. Tráfego, tráfego, início, início, direção, direção, inteligente, inteligente. Mergulho, mergulho, sobre, sobre, sinto, sinto, norte, norte. Cruz, cruz, preencher, preencher, fértil, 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 fértil. Parece, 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 terra, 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 terra. Mentira, mentira, mentira,
Mentira. Taxa. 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 Cego. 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 Serias. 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 Teatro. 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 Cintilação. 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 Greve. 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 Fértil. Fértil. Parece. Parece. Terra. Terra. Mentira. Mentira. Taxa. Taxa. Cego. Cego. Serias. Serias. Teatro. Teatro. Cintilação. Cintilação. Greve. Greve. Pato. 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 Prata. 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 Decidir. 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 Diferença. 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 Século. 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 Ciúmes. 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 Atraso. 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 Clima. Clima.
Clima. Clima. Conduzir. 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 Carteira. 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 Pato. Pato. Prata. Prata. Decidir. Decidir. Diferença. Diferença. Século. Século. Ciúmes. Ciúmes. Atraso. Atraso. Clima. Clima. Conduzir. Conduzir. Carteira. Carteira. Rapidamente. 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 Bateria. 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 Mar. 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 Excelente. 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 Energia. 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 Charlatão. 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 Sabedoria. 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 Senhor. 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 Sincero. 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 Fresco. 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 Rapidamente. Rapidamente. Bateria. Bateria. Mar.
Mar. Excelente. Excelente. Energia. Energia. Charlatão. Charlatão. Sabedoria. Sabedoria. Senhor. Senhor. Sincero. Sincero. Fresco. Fresco. Causa. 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 Cumprimentar. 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 Dentro. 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 Simples. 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 Mordida. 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 Apreciar. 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 Tipo. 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 Frango. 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 Diamante. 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 Lixo. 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 Causa. Causa. Cumprimentar. Cumprimentar. Dentro. Dentro. Simples. Simples. Mordida. Mordida. Apreciar. Apreciar. Tipo. Tipo. Frango. Frango. Diamante. Diamante. Lixo. Lixo.
Telefone. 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 Padaria. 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 Juiz. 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 Jantar. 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 Tijolo. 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 Opinião. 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 Honestidade. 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 Continuar. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Bonito. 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 Telefone. Telefone. Padaria. Padaria. Juiz. Juiz. Jantar. Jantar. Tijolo. Tijolo. Opinião. Opinião. Honestidade. Honestidade. Continuar. Continuar. Desde já. Desde já. Bonito. Bonito. Pinista. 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 Rosa. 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 Ciclo. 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 Culpa. Culpa. Culpa.
Culpa. Batida. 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 Poder. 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 Desastre. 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 Biblioteca. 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 Enterrar. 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 Título. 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 Pinista. Pinista. Rosa. Rosa. Ciclo. Ciclo. Culpa. Culpa. Batida. Batida. Poder. Poder. Desastre. Desastre. Biblioteca. Biblioteca. Enterrar. Enterrar. Título. Título. Portão. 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 Torre. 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 Afetar. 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 Respirar. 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 Baixo. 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 Visão. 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 Sistema. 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 Evita. Evita.
Evita. Evita. Enganação. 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 Todo. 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 Portão. Portão. Torre. Torre. Afetar. Afetar. Respirar. Respirar. Baixo. Baixo. Visão. Visão. Sistema. Sistema. Evita. Evita. Enganação. Enganação. Todo. Todo. A medida. A medida. A medida. A medida. Pacífico. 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 Moeda. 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 Chão. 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 Nível. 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 Monstro. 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 Semelhante. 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 Avião. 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 Crescimento. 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 Cortina. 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 A medida. A medida. Pacífico. Pacífico. Moeda.
moeda, chão, chão, nível, nível, monstro, monstro, semelhante, semelhante, avião, avião, crescimento, crescimento, cortina, cortina, em direção a, em direção a, em direção a, em direção a, chorar, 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 deficiente, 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 retorna, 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 lápis, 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 falhou, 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 rápido, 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 rocha, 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 amado, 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 ganhar, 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 em direção a, em direção a, chorar, chorar, deficiente, deficiente, retorna, retorna, lápis, lápis, falhou, falhou, rápido, rápido, rocha, rocha, amado, amado, ganhar, ganhar,
quilômetro, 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 exceto, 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 exceto. Descobrir, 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 mente, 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 mente. Algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar, avenida, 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 avenida. Tesouro, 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 tesouro. Entrar em erupção, entrar em erupção, entrar em erupção, entrar em erupção. Partem, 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 pote, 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 pote. Quilômetro, quilômetro, exceto, exceto, descobrir, descobrir, mente, mente. Algum lugar, algum lugar, avenida, avenida, tesouro, tesouro, entrar em erupção, entrar em erupção. Partem, partem, pote, pote, fim, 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 fim. Limite, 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 concurso, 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 concurso. Importam, importam, importam,
importam, incrível, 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 a qualquer momento, a qualquer momento, a qualquer momento, a qualquer momento, agradável, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta, liberdade, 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 parede, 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 fim, fim, limite, limite, concurso, concurso. Importam, importam, incrível, incrível, a qualquer momento, agradável, agradável. A floresta, a floresta, liberdade, liberdade, parede, parede, inundar, inundar. Inundar, inundar, treinador, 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 perfeito, perfeito. Perfeito, perfeito, chateado, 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 molhado, molhado. Molhado, molhado, chuva, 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 chocar, chocar. Chocar, chocar, sentido, sentido,
Sentido. Sentido. Além de. Além de. Além de. Além de. Escolher. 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 Inundar. Inundar. Treinador. Treinador. Perfeito. Perfeito. Chateado. Chateado. Molhado. Molhado. Chuva. Chuva. Chocar. Chocar. Sentido. Sentido. Além de. Além de. Escolher. Escolher. Alma. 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 Polo. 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 Tradicional. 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 Membro. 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 Paciente. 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 Gelo. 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 Resultado. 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 Permitir. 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 Clássico. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Alma. Alma. Polo. Polo. Tradicional.
tradicional, membro, membro, paciente, paciente, gelo, gelo. Resultado, resultado, permitir, permitir, clássico, clássico, assim sendo, assim sendo. Se aérea, se aérea, se aérea, propósito, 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 propósito. Cinzento, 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 cinza, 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 cinza. Milhão, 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 exterior, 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 exterior. Metrô, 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 futuro, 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 futuro. Curso, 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 feio, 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 feio. Se aérea, propósito, propósito, cinzento, cinzento, cinza, cinza. Milhão, milhão, exterior, exterior, metrô, metrô, futuro, futuro. Curso, curso, feio, feio,